pessoal, vamos para mais uma notícia. Jornalista bastante respeitada na Globo é processada e pode perder a casa. Vamos entender essa notícia. Jornalista de alto escalão na Globo, Glória Maria, está enfrentando um processo judicial por causa de uma dívida. Essas informações foram do programa A Tarde é Sua, de Sônia Abrão. De acordo com o colunista Lubianco, a Global está em débito desde 2017 com o condomínio da sua mansão no Leblon. Além disso, ela não paga o IPTU da casa há cerca de 8 anos, gerando uma dívida total de R$40 mil, e por isso também está sendo processada pela Prefeitura do Rio de Janeiro. Os responsáveis pelo condomínio não querem audiência de conciliação, já que tentaram inúmeras formas de contato com a apresentadora e sem sucesso. Glória deixou a casa por volta de 2016, porém o imóvel ainda é cadastrado no seu nome, então as dívidas recaem sobre ela. Complicado, né, pessoal? Deixa aí comentário, até a próxima.